Riders on the storm. Riders on the storm. Into this house we're born. E aí, Gui, tranquilo, mano? E aí, belezinha? Beleza, mano, só na paz, mano. E aí, que você tava arrumando aqui no Madruga? Encontrei você aqui, mano, do nada, como assim? Cara, tava dando uma olhadinha aí na suspensão e num farol meu que tava queimado, mano. De farolzinho queimado. Ah, mano. Ah, mano, eu vim aqui, cara, porque o... Ontem eu passei aqui pra trocar, dar uma mexida na barra de direção que tava meio mole. Aí o cara falou que deu uma apertada no parafuso lá, só que o parafuso tá meio ruim, tá ligado? Tá meio que espanado. Aí eu vou testar agora pra ver como é que tá, mano. Vamos partir dar um rolê em volta da cidade aí e terminar aqui, mano. Bora? Demorou. Esse velho que o Madruga botou aí é meio mão frouxa, né? Não tem muita força pra apertar as coisas, mano. Mano, eu tô preocupado, mano. Vamos dar um rolê. Eu tô preocupado. Ó, pera aí que eu vou dar um toque no sensor solar. Pera aí. Demorou. Deixa eu ligar aqui. E aí, Gui, beleza? Tá na escuta? E aí? Beleza, vou deixar no Viva Voz aqui, bora, hein, mano? Vamos beleza. Lá. Então, o velhinho que o Madruga deixou ele é meio mão de alface, tá ligado? Ah, mano, eu tô preocupado, cara, porque, mano, a direção do meu carro, mano, ela tá com muita folga, sabe, cara? Aham. Uhum. Nossa, mano, tá louco, velho. Aí, quase que eu bati o carro ontem, cara, tá ligado? Quase que eu bati o carro ontem. Aí eu vim aqui, eu quase bati o carro saindo daqui, mano. Bom, vou dar um rolê pra ver se ela tá boa. É, vou dar um rolê agora, dando umas esticadinhas, tá ligado? Vamos ver, mano. O meu carro, ele tá filé, cara. Ah, o meu eu tô preocupado, cara. Tô muito preocupado. Eu quero vender esse carro aqui. Aí eu levei no amigo meu lá pra dele, só deu uma arrumadinha, fez um martelinho de ouro naquela batidinha que eu dei, sabe? Aham. Uhum. Aí já resolveu. Aí agora eu quero ver, mano, o que nós vamos fazer, né? Como é que vai ser o corre, né, bicho? Porque, mano, eu tô preocupado com essa direção. Quero vender o carro, os caras vão pegar o carro xoxo assim, os caras não vão querer comprar, né? Não, tem que apertar, pô. Se não apertar, como é que fica? Tá meio xoxa ainda, tá ligado? Não tá boa. Aham. Uhum. Ah, se bem que também dá muito problema, porque é a tração frontal também, né, mano? Aí, nossa senhora, força aí é pior demais. Ainda. Força muito, tá ligado? E nós só andamos na pressão, velho, aí é foda. É, entendeu? Seu carro tá meio sambando, eu tô vendo aqui, acho que não tá muito bom não, né? É, mano, não consigo parar ele numa linha reta, ele não fica em linha reta, qualquer... Fica só sambando, tá percebendo aí que tá dando uma sambada? Tô vendo, tô olhando aqui. Vou tentar fazer uma volta mais rápida agora. Olha isso, cara. Tá muito. Olha, dá até medo. Não dá nem. Dá até medo quando chega nas curvas, velho. É, tá meio frouxo. Ó, se liga. Ó, o meu aqui também saindo de lado, ó. Ixi, será que alguma coisa relacionada. Passa na minha frente um pouco aqui, ó. Você tá me vendo? Tô, pera aí. Deixa eu só tirar o meu carro da toleira aqui. O meu carro, eu acho que eu vou ter que trocar a lanterna de novo. Tava queimado, agora acho que tá quebrada. Vixe, que fita, hein? Mas não tem carro, não. Cara, eu acho que minha barra também não tá legal, não, velho. Olha isso aqui. Não, pera aí, deixa eu voltar aí. Tá ruimzão o carro também? Ah, velho, eu acho que alguma coisa soltou. Tava bom, tá ligado? Agora eu acho que alguma coisa soltou. Cara, meu carro tá muito estranho, cara. Passa na frente aí pra dar uma olhada no seu carro, como é que tá. E seu carro tá dando umas dançadas também, viu, Guilherme? Tá, mas eu não pedi pra ele mexer na barra, velho. O que, que será que ele mexeu nos dois carros na barra? Será que ele achou que era os dois? Ah, cara, não sei, deve ter achado que era os dois, deve ter mexido na barra dos dois, ó. Olha isso, cara. Ó. Nossa. Como que ele não volta, velho? O meu tá demais. Não, bom. Mas ó, se liga. Ó, olha quando você sai, como é que ele joga, ó. Ó. O meu também, ó. Ó, você pode jogar que ele não volta. Vixe, tá louco, volta pra cá, vamos descer lá. Vamos descer pra dar uma abastecida no posto ali. Vamos lá. E depois nós vamos lá pra oficina e falar que esse velho. Eu vou ligar pro Madruga, cara. Não dá não, velho. Esse velho aí vai acabar com a reputação da nossa oficina, cara. Tá louco? Ah, vamos botar esse velho aí pra sair fora lá. Não dá não, cara. Esse velho aí não vai dar certo não, viu? Tá doido, vai arrebentar com nossas pernas. Vai acabar com a nossa vida se ele continuar fazendo isso aí que ele tá fazendo. Em baixa velocidade, até que o carro anda bem, tá ligado? É, o meu também, em baixa velocidade, terceirinho, bem de leve. Eu tô deixando, soltei ele aqui, só deixei ele, sabe? Você sabe qual é que é também? É que aquele velho lá, ele catou o carro, ele apertou, só que ele não andou em alta que nem a gente anda, tá ligado? Por isso será, que ele não cara? Viu, é por isso que ele não viu que tava show. É, porque, ó, se eu dou uma puxada, ó, é, ó lá, puxou, ele já começa a querer soltar. Rapia. Ó.
Eu tô vendo, ó, você freou em cima aqui, quase que dá cagada aqui, ó. Ele rabia, você viu, né? Nossa, ficou, esse posto ficou mó legal. Os caras sabendo aqui onde a gente tá passando, os caras vão fazer uma linha de fast food aqui, tipo o McDonald's, sabe? Não sei, Habib's. É, porra, imagina que da hora. Vai ser top, cara, vai ser muito legal. Olha aí, ó, como é que ficou legal o posto. Legal que agora é todo coberto, né, velho? É bom que não vai moer o coco agora, né? É, mas lembra quando eu ficava tomando uma cerveja aqui? Nossa, imagina se fosse um dia de chuva, velho. Começava a chover e fodia. Nossa, tá caro, mano. Acho que não vou abastecer não, viu, Gui? Tá muito caro a gasolina, mano. Vou botar só aqui uns 50 centavos só. Fazer uma trollagem. Ah, não vou abastecer nada não, cara. Tá muito caro essa gasolina aqui. Não demorou, não vou abastecer também não. Vou meter o pé, mano. Dá, para. Tá louco, velho. E parece que tá sem atendente aqui, né? Não tem ninguém aí. Será que esse cara não acabou de fazer o posto ainda? Será que fechou o posto? Será? Porque a gasolina tá cara do mesmo jeito quando nós colávamos aqui, mano. Você lembra? Lembro. Ô Gui, sabe o que eu acho que nós temos que fazer? Nós temos que dar mais uma volta ainda nesse autódromo aí, viu? Vamos dar uma volta no autódromo? Vamos aí. Pra dar uma testada no carro? Vamos dar um rolê aqui. Vamos dar uma volta e ainda já sai direto pra oficina, beleza? Demorou. É bom que a gente já pode testar pra ver se vai dar mais algum sabor. Ah lá, não dá, mano. Não adianta. Bom, de vez em quando, tem hora que tipo assim... Ó, se liga, ó o meu carro. Eu vi o seu carro no retrovisor virando, ó. O meu também não tá... O meu não tá respondendo, meu carro, sabe? Eu acho que o velho achou que era pra mexer nos dois carros, tá ligado? Cara, meu carro tá engraçado, tipo assim, depois que... Quando ele era rebaixado, ele virava mais do que agora que eu coloquei só a moda esportiva. Ué? Tá estranho, velho. Olha que escroto. Olha isso, velho. Olha isso, o carro não tem estabilidade, Guilherme. Ó. Nossa, cara, ó aqui, ó, rodando. Cara, vou destruir o carro inteiro desse jeito, velho. Não bateu não, né? Não, eu só encostei na lateral. Mas o carro já saiu dando um horse aí, cabuloso. O velho, acho que acabou com a minha barra de direção, velho. O velho acabou com o carro, ele deve ter tirado a barra e colocado uma vassoura, não é possível, mano. Será, velho? Ele deve ter colocado um carro de vassoura. Olha meu carro. Meu carro tudo ele joga, mano. Tá doido. Cadê você? Eu nem tô te vendo mais. Eu tô completando a volta aqui. Eu vou devagar aí. Pra... Eu vou acabar Em vez de reto, eu quebrei pra direita, tá? Tá. Eu também tô indo devagarzinho, cara. Tô preocupado, cara. Bom, nós temos que resolver esse BO do nosso carro. Você vai vender o seu também, não vai? Vou, né? Tem que trocar de carro, porque esse aqui não tá dando, não. Ah, velho. Esse evento de drift aí que nesta quer... Ai, caramba, ainda bem que tinha uma ruim aqui. Quase que eu vou pro sal. Eu vou esperar você aqui, cara. Vou esperar você aqui pra nós... Tá muito zoado, né, os carros. Não dá. Vou esperar você aqui pra nós já ir pra oficina já. Eu tô tendo que ir devagar também pra não avacalhar. Cadê você? Você tá me vendo aqui? Chegando já. Ah, beleza. Vamos sair aqui já, ó. E nós vamos direto pra oficina, cara. Porque desse jeito não vai dar não, viu? É, eu também tô achando que não vai dar, não. Cara do céu, rapaz. O cara trocou, olha. Colocou uma vassoura no lugar da barra de direção. O cara acabou com o carro nosso, cara. E tava lisinho, cara. O meu era só trocar o farol. O meu era só apertar os parafusos da barra de direção, cara. Trocou a barra e cagou com tudo. Não, tá doido. Olha, tá cara, louco, cara. É isso. Acelerar o bagulho e tremer tudo. Dá até medo, velho. Dá até medo, cara. Olha, não dá nem pra andar no circuito desse jeito. Como que vai andar? Até desistir isso aí. Não, tem condição não. Vou tentar mais dar uma esticadinha aqui, vamos ver. Olha isso, olha isso, ó. É coisinha, ele já sai. Ó. Entendeu? Nossa, cara. Ele tá rodando tudo na minha frente. Cara, o cara cagou com nossos carros, hein, velho. Você viu? Não tem condição não. Vamos descer, vamos pra oficina. Vou dar uma esticada aqui, cara. Ixi, ele tá dançando demais. Não dá não, viu, Gui? Não, toma cuidado, viu? Toma cuidado. Acho que só em linha reta dá pra nós dar uma acelerada. Só pra fazer o último teste, derradeiro mesmo. Que não é possível, cara. Então, vamos dar a volta aqui. A gente pega a pista lá em cima e acelera naquela retona lá. Pra nós ver se vai pegar bem em linha reta. Porque às vezes também pode ser nossos pneus, né, mano? Que, tipo assim, tá zoado. Não nossos pneus, tipo assim. Lembra que a gente tá ali, você sabe que ali na autódromo fica muito resto de coisa que quebra dos carros, né, velho? Os caras não tão limpando ultimamente ali. Pode ser por isso também que nosso carro tá dançando ali, tá tracionando, entendeu? Então vamos tentar pegar na pista mesmo. Vamos tentar pegar na pista aqui na frente pra dar uma testada, bora?
Bora testar aqui, mano. Aí já não vou... nem parar ali, tá ligado? Já vamos acelerando já. Vamos acelerando já, então? Né? É. Então bora. Vai na frente aí, você. Tá jogando pra caramba seu carro, hein? Meu tá muito, cara. Ó, eu já tô meio com medo já, porque já tá tremendo, ó. Eu vou esperar passar essa curva pra acelerar, cara. Eu vou dar uma segurada também. Você bateu a frente do seu carro, tá amassado pra mim. Ah, é porque a hora que eu saí da autônoma... Vai, puxa aí, puxa aí, puxa aí, puxa aí. Fura a blitz, fura a blitz. A blitz vai tá aí ainda, então fura a blitz. Cara. Acelera, acelera, acelera. Acelera, acelera. Nossa, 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 velho. Fudeu, fudeu, fudeu. Estourou a barra aqui, malandro do céu.